Senhor capitão do mato. Aqui na capela todo mundo entra sozinho. Esse negro não pode entrar aqui amarrado. Ó. Aqui não tem como ele fugir. Tá bom. Mas vê se não demora com a reza, hein? Vai. Como disseram para eu. Da minha família, da mulher que eu tive, do filho que eu não sei se nasceu, porque eu fui pego na minha terra e trazido para ser escravo. E as lágrimas que eu solto. Porque na vida eu tive pouco sentimento de bondade. E penso que gente é pior que bicho. Mas e agora? Como uma luz que vai entrando e a luz traz sentimento de bondade. Como uma flor que nasce dentro de eu. Olha por mim. Tem piedade da minha vida. Da minha escravidão. Tem piedade de eu, minha virgem. Eu sou teu filho. Esse é o